It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah, so go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. When morning comes, just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy. Down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy. I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. I call it love. You got me looking crazy. Começando mais um vídeo aqui, vim aqui pra piscina, Claudinha, não vi a hora de vir pra cá. Olha que piscinão mais bonito. To calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. But I don't know that much about you, what things you like and what you don't. It's not that for the first time. You know we should work it out. You know we should work it out. Before I'm too invested, I should probably ask you, ask you all my questions. Ô, vida difícil, né, galera? Mas eu quero repetir, viu, mãe? Negócio desse aqui que não pode fazer só uma vez, não. Ai, gente, tá tão gostoso, é bem ventilado aqui, porque tem bastante árvore. Laurinha foi com uma coleguinha, tá aqui, ali, ó, em frente, no parquinho. Brincou bastante aqui na piscina. Eu vou deixar pra mim, assim, dar um mergulho amanhã, porque amanhã vai estar mais sol durante a manhã. Aí eu gravo um pouquinho aqui pra vocês. Vou ver se eu consigo pegar um pouquinho de bronze, porque hoje não teve jeito. Já tá, já tava praticamente quase sem sol. Mas amanhã eu mostro tudo direitinho pra vocês, tá?
E ali é a parte do hotel, ó. E aqui, gente, em frente, ó, nesse telhado mais baixo, fica a recepção, que é bem enorme, gigante. Eu só achei um pouquinho ela escura. Acho que é porque tem muita madeira lá. Amanhã eu mostro direitinho pra vocês, viu? E lá também é o restaurante. E tem mais pra lá, gente. É enorme, tá? Ó, o sol já tá querendo se pôr. Laurinha tava brincando ali, ó, na tirolesa com as meninas. Só que aí as meninas foram embora. Deixa eu mostrar um pouquinho aqui pra vocês. Mas amanhã fica melhor pra mim vir mostrar bem melhor, sabe? É, aí elas estavam aqui na tirolesa brincando. Com as meninas foram embora, aí ela veio. Ali nessa parte, então, não sei o que é ainda. E aqui é o parquinho, ó, onde fica as crianças brincando. Esqueceu, foi? Foi. Ó. Aí tem bastante verde, bastante grama, bastante brinquedo. Tem essa estradinha aqui, ó, que linda. Oh, meu Deus, como eu amo. Olha que linda, gente. Olha como a natureza é perfeita, né? Ó. Linda. Olha isso. Ô, galego. Olha esse carro de boi. Carro de boi aqui, gente, ó. Tem até uma plantinha. Acho que é até uma jamaica. Uma que eu tenho. Ui. É uma jamaica. Ela morreu e tá ressuscitando aqui. Ó, o lixeirinho é um coco. Achei bem legal. E já tá de tardezinha, gente. Aí a gente tá indo pro hotel, que já tá um pouquinho frio. Vou aproveitar na banheira e tomar um banho bem quentinho. Ó, que bonito. Que dá pra fazer bastante foto com criança. Deve ficar lindo, né? O colorido, o verde. How you move me. It kinda makes me go crazy. E anoiteceu já, minha gente. A gente já descansou um pouquinho, porque foi bem cansativo, né? Só um pouquinho. Aí a gente tá, se arrumamos, descendo. Vamos descer agora pra gente jantar, né, galera? É, vamos forrar o estômago, gente. É. O dia foi puxado, o dia foi corrido hoje, então vamos repor as energias. É. Aí, gente, eu fui tomar meu banho na banheira. Eu mostrei um pouquinho aí pra vocês, né? Pensa que é tudo de boa. Aí meu galego ativou lá, como é o nome daquele? A hidromassagem. A hidromassagem, minha gente. Fiquei ali quase uma hora. Pensa como foi bom. Por isso que aí deu pra relaxar um pouquinho. Laurinha também já tomou banho duas vezes lá, amor. Gabriel foi o primeiro que chegou. E Gabriel, gente, ele não desceu na vez que a gente foi pra piscina com a gente, porque ele tava com dor de cabeça. Aí ele não tinha dormido direito, aí eu dei um remedinho a ele, aí ele ficou aqui no quarto. Ficou dormindo, descansando, não foi, galera? E a gente desceu pra lá. Eu tinha esquecido de falar pra vocês, né? Encantada ali com a beleza da piscina e tudo. Mas é isso. Meu look vou mostrar aqui pra vocês, o meu galego também. A gente vai bem à vontade, bem confortável. E aproveita esse momento da jantinha. Laurinha tá ali, toda boizinha também. Gabriel já tá ali fora esperando a gente. Então é isso. Bora comer. I don't wanna get hurt, cause I'm not ready. In my heart, yeah. Before I'm too invested. Probably ask you all my questions. Get to know you better. How can you be trusted? Will you take me for granted? Baby, will I love you? Tell me, do you
Before I'm too invested, I should probably ask ya, ask you all my questions, get to know you better. Our fears are done. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oi minha gente, bom dia, dia seguinte por aqui, graças a Deus a gente dormiu bem, todo mundo, gente, é tão confortável aqui o colchão, tá dizendo meu galego que essa cama que a gente pegou, ela é uma king, então, e Rony dizendo que ela abraça bem, e é realmente, é bem confortável, nossa, graças a Deus, dormi tanto que a gente tava bem cansado, Laurinha, Gabriel também, e agora a gente vai descer pra tomar um café, aí eu já tô ó, de roupinha, de biquíni. Aí depois que a gente tomar café, a gente já vai lá pra piscina, porque como é o horário melhor, assim, pra gente se bronzear é até 10 horas, né, gente? Porque o sol é aquele sol pra cada pessoa. Aí eu quero aproveitar ao máximo. Aí depois a gente continua tomando banho e tudo até dar o horário de almoço, né? Mas é isso, já saí ali na sacada, já dei bom dia a Papai do Céu, já dei bom dia ali àquela paisagem maravilhosa. Ave Maria, a gente tá só bestinha. Muito feliz, muito alegre com o nosso passeio. Eita, é bom demais, viu? É arriscado até a gente se viciar. Só que não. Mostrar aqui pra vocês um pouquinho do meu quarto. Ó, tem Laurinha aqui. Já tá pronta, né, Laura? Oi. Bom dia, diga. Bom dia. Meu galego. Bom dia, pessoal. Então, gente, o quarto é tão confortável. No vídeo anterior, se você não viu, aí eu fiz o tour dele completo aqui mostrando, ó. A cama, aí ele é bem grande, tem um banheiro maravilhoso ali. Ah, eu nem mostrei pra vocês meu look, né? Ó, shortinho, tá vendo? Blusinha. Aí eu já tô com um biquíni aqui, que aí lá fica mais fácil. É só tirar e tudo. Eu deixei até os pregadores de cabelo aqui, que eu tava me ajeitando. Ó, aí tem essa bancadinha aqui, que ela é muito maravilhosa pra poder a gente guardar as coisas da gente, um espelho bem grandão, tá? Eu mostrei com mais detalhes no vídeo anterior. E o quarto já tá um pouquinho sujo, né, gente? Porque quatro pessoas habitando não é brincadeira. E aí a gente sai lá pra fora e tudo, aí querendo ou não vai sujando. Mas aí depois o pessoal vem fazer aqui a limpeza. Aí aqui tem esse guarda-roupa, ó, que ele é bem espaçoso. Aí ontem mesmo a gente organizou tudo bonitinho aqui. Não vou abrir e mostrar pra vocês não, gente, porque tem muita peça íntima. Mas tá organizadinho. Tem esse espelho aqui, além do espelho grande do banheiro. É um espaço bem bom. Ó, TV ali. E essa parte ali que dá até pra gente, né, trabalhar, quem quiser, mas eu não, hoje eu não quero trabalhar com nada, eu quero é aproveitar, e é isso, gente, aí tem, ah, minha gente, deixa eu dizer a vocês uma dica, que eu tava comentando com o meu galego que eu amei, dona de casa já sabe como que é, né, olha essa, esse coisinha que eu não sei o nome, ó, de madeira aqui, gente, olha como fica legal, pra gente botar uma cortina, ou seja, não precisa a pessoa na casa da gente botar de gesso, caso alguém
Caso não tenha, por exemplo, lá em casa, na minha sala, não tem aquela porta de vidro. Eu digo, caramba, olha que ideia boa. A pessoa pode, como a minha sala é de canto a canto, então daria certinho, gente. Ó, o que é que vocês acham? Colocava um pedaço de madeira assim, ó. E ficava o negócio de botar a cortina, que eu esqueci o nome, deu um branco. Ó, como é, galego? Cortineiro. É, gente, o cortineiro, é. Galego salvou a pátria. Aí aqui, ó. São duas cortinas, tem essa fina e tem essa outra aqui com blackout. Gente, mas fica uma iluminação muito boa quando a gente vai dormir e descansar. Olha que legal. Eu amei essa ideia deles aqui, ó. Gostei bastante. Lá em casa eu não quis usar cortina desde quando eu comecei aqui com vocês no YouTube, porque há muitos anos atrás, quando eu não tinha YouTube, gente, minha casa tinha muita cortina. Vocês não têm noção. Aí querendo ou não, dá uma mãozinha de obra. Então, por isso que eu tirei. Mas mais na frente eu pretendo colocar uma. Então, tipo, já amei aqui a ideia, né? Outra ideia, gente, também que eu gostei, ignore, ó, que a gente só fez jogar o lençol por cima. Outra ideia que eu gostei, ó, é esse tecido aqui que eles colocaram, ó. Aí aqui, gente, ó, é durinho. É como que tem uma folha de acrilon aqui por dentro. Aí eles costuraram, ó, que fica bem fofinho. Aí ele fica durinho e fica bem estiradinho na cama. E esse tecido também, ele é um pouquinho... Não é muito, ó, mas ele é um pouquinho durinho. Parecendo tecido de rede. Ou aqueles tecidos de cobrir cadeira, sofá. Ele é mais durinho. Ó como dá uma beleza, gente, ó. Claro, aí a gente escolhe a estampa que quer. Eu gostei tanto da ideia deles. E é isso, minha gente. Aí ali tem a visão maravilhosa. Vamos ver de novo. Ó a rede. Ontem eu fiquei um bom pedaço aqui, né? Nessa rede aqui me balançando e olhando essa paisagem maravilhosa. Olha isso. Ó, gente, ali é o parquinho, tão fofo, muito fofo. Ali já tem até criança ali tirando foto e tudo. É muito bonitinho. Eu tô assim encantada. Tô bobinha assim com a beleza do lugar, ó. Call us crazy, but things are finally right. You and I, the future is bright. É muito bonito, viu, gente? Pensa. E aqui, gente, do quarto, ó, da gente, tem essa porta, ó. Pra mim ficar mais, tipo, reservado, né? Mais à vontade com o meu galego. E aqui é onde tem as camas dos meninos, né? De Gabriel e esses meninos ali. Tem essa cadeira, tem essa outra ali, namoradeira, que dá um conforto bem bacana. Tem as arandelas, tem um filhote ali deitado olhando o celular. As camas, ó, dos dois. O cortineiro é igualzinho, gente, o do quarto da gente. Aí tem a televisão, deixa eu mostrar bem rapidinho. Temos umas baguncinhas por aqui. E aqui a mesma coisa, ó. Tem a sacada deles também. E aqui, na parte de Gabriel e Laurinha, fica até mais próximo. E não tem tempo ruim, só alegria, né, minha gente? Ali a entrada, rapidamente, ó, porque quem não viu o vídeo anterior, mas aproveita e olha que ficou bem legal. Ah, gente, cadê, galera? Onde é que acende essa aqui? Da entrada. Não, aqui não é, não é a da porta. Esse? Ah, gente, achei. Ó, aí tem essa parte aqui. Quando o pessoal vem deixar a mala da gente, aí eles já colocam aqui nesse apoio. E essa parte aqui do frigobar. Aí aqui foi água que a gente trouxe, suco. E aqui é o bolo, vem duas, né? Um bolo de chocolate, outro de milho. Aí como a gente foi comendo, aí eu juntei aqui um pouquinho do milho que sobrou, do bolo de milho e do de chocolate.
Aí, gente, olha, quem aí conhece? Ó, gente, carambola. Ontem eu comi tanto, matei minha vontade. Ela é bem docinha. Eu comprei na Feira da Verdura. Dá uma olhadinha no vídeo anterior. E tem essa aqui, que é jambo. Ai, mas eu já comi tanto, já lavei hoje, tá? Estão tudo lavadinha. Jambo, uma delícia, gente. A carambola eu comprei uma bolsa cheinha, foi R$ 5. E o jambo, uma bolsa cheinha por R$ 3. Então, vale super a pena, amo fruta. E essas aí que eu gosto e fazia muito tempo que eu não encontrava lá na minha cidade, então a pessoa já aproveitou e comprou. E agora, deixa eu deixar para meu galego explicar. E a alimentação, galego, fala aí. A primeira alimentação da gente aqui no hotel foi ontem o jantar. Foi muito bom, gente, gostoso. Tinha vários tipos de comida, diversidade. Se você quisesse comer massa, se você quisesse tomar só um café com bolacha, sopa, quer dizer, tá a primeira aqui, viu? Muito bom, gente, muito boa mesmo a alimentação. Aí a gente toma café, almoça e janta, já tá tudo incluído no pacote. E sobremesa, tem um monte de sobremesa, suco. Sobremesa também, ó, era. Suco, refrigerante. Eu mostrei um pouquinho ontem pra vocês e vou mostrar agora um pouquinho do café da manhã. Então, bora lá. Gente, ontem era ali, tinha aquela festinha, aquela galera dançando aí, tudo, música ao vivo. Nossa, tão gostoso, bem romântico ali, ó. Bem bonito. Não, as de lá, ó. Vamos procurar um lugar, umas cadeiras pra gente. Olha, gente, que lindo. Pra gente ficar. Everything comes back in the blink of an eye. Like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh, mine's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed, we're the same. And we skip the small talk, cause you know me. Ali é cheio de grama, dá até pra fazer piquenique. As piscinas, gente, são bem limpinhas, ó. Chega é transparente, tá vendo? Bem limpinha mesmo. É tudo bem limpinho e organizado aqui, bem limpinho. But I never thought I'd see your face. I really wanted to escape, but it was just too late. Someone said your name, had to turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. Like you're mine, you're still mine. We skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh, mine's been a while now since I saw you, but it feels
like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed. We're the same and we skip the small talk. Cause you know me, yeah, you know me like nobody. Yesterday there was sun and there was rain. Que essa parte aqui é quando tem evento, sabe, de empresas, esse tipo de coisa. Aí é aqui, ó, por isso que tá livre hoje. Como hoje é final de semana, nossa, mas é muito bonito. Ali, como eu tava mostrando pra vocês, ali o spa, academia, negocinho lá de brinquedo que eu esqueci que me deu um branco. Aí eu não pude falar não, porque tem o personal lá, tá tendo muita música. Mas aí deu pra vocês entenderem, né, através das imagens. Olha que lindo, gente, tá aqui, ó. A parte assim de paisagismo aqui é bem bonito, ó. É lindo. Pessoalmente, gente, aí é que é bonito, viu? Pensa. Gabriel já foi lá pro quarto. Olha que coisa mais linda as plantinhas. Meu Deus, eu fico besta. A pessoa é a louca das plantas. Olha que lindeza, gente. Diga aí se eu aguento. Como é lindo, ó. Easy, easy on our tiptoes, undercover. A parte ali é o parquinho que eu tinha mostrado pra vocês das crianças. E tá sol, viu, gente? Tá bastante quente. Só o que é que acontece? Aqui, como é ventilado, é bem fria a água da piscina. Bem fria mesmo. Eu nem consegui ficar muito tempo. Laurinha aqui na tirolesa, minha gente. É bom, filha? Diz que é, minha gente.
Eita, só alegria, viu? O Galego tá ali fazendo umas postagens pro Instagram. Só curtição, meu povo. Daqui a pouco é a horinha de a gente almoçar. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9-to-5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Estamos aqui, gente, no restaurante. Eu mostrei um pouquinho pra vocês e não tem ninguém, porque a maioria do pessoal estão tudo ali na piscina. E hoje vai ser um pouquinho diferente, né? Normalmente a gente vai ali, se serve, né? Vê o que tem tudo. É La Carte, como é o nome? Acho que é isso mesmo, né? Que eu não sei nem como é. No caso, só hoje, tá, gente? Porque no sábado é assim. Aí a gente já escolheu o que a gente quer comer. Aí tem o menu aqui na mesa, a gente já escolheu o que é que vai comer. E eu tô parecendo um camarão, só fiquei vermelha, gente, mas não bronzeei de jeito nenhum. Vocês acreditam? Mas chega, deu raiva. Diga, meu Deus, quando eu boto uma blusinha assim de alça, se eu descer na rua, a pessoa se bronzeia. Agora vai pra piscina, não pega bronze de nada. Então, o rapaz veio trazer aqui a entrada. Aí, gente, como eu tava falando pra vocês, eu não fiquei muito tempo lá não, porque... fiquei com medo, receosa por conta dessas alergias, ó, que eu tô. E realmente ficou bem sapecada, bem feio. Mas enfim, vamos aproveitar, vamos curtir. A gente vai comer, almoçar. Depois a gente vai ficar ali nos quiosques da piscina, enquanto faz digestão. E mais tarde a gente volta pro quarto pra descansar um pouquinho. Ó, gente, a entrada é uma brusquetinha. Ó como ela tá bem bonita. Acho que tá bem apetitosa, viu? Ó. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get... Ó, gente, esse é o Gabriel. Ele escolheu massa. Olha que bonito. Apetitoso. Gostei do suporte aqui, ó. Bem fofo. Get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty. Já é noite, pessoal, por aqui. A gente descansou bastante a tarde inteira. Ficamos aqui no quarto assistindo. Depois fiquei aqui na rede, enfim, foi muito bom. Aí minha filha também ligou pra gente, a gente ficou aqui um bom tempo conversando com ela e tudo. E foi maravilhoso. E agora a gente vai jantar, não vou mostrar mais não, gente, que eu já mostrei tanta comida aqui pra vocês, né? Aí eu vou jantar, depois a gente vai ficar lá embaixo de novo igual ontem, né, ali ao redor da piscina, conversando e tudo. E é isso, gente, não tem muito mais assim o que mostrar não, né, pra vocês. É, eu já vim me despedir aqui do vídeo pra vocês. E amanhã já é o último dia que a gente vai ficar só até meio-dia aqui. Aí eu vou ver se amanhã eu já gravo outras coisas. Vou ver se eu faço uma comprinha de verdura. Vou ver se eu desço lá no centro com o meu galego. Mas já vai ficar pra outro vídeo, tá bom? Pra esse não ficar muito longo, que eu não sei nem como é que vai ficar. Então, gente, sobre aqui o Hotel Canários, eu confesso pra vocês que eu fiquei assim impressionada.
No começo, quando eu vi assim o vídeo, né, mostrando aqui o hotel, que é tão bonito, tão lindo, a piscina, como vocês viram. Ah, quem, eu acho que nesse vídeo eu não mostrei muito, mas no vídeo anterior eu fiz um, mostrei um takezinho aqui do hotel e eu fiquei assim um pouco em dúvida. Ai, será que é tudo aquilo, né? Será que não é só pra, será que não é só propaganda? E não, gente, o hotel realmente é tudo aquilo. As piscinas são maravilhosas, o lugar é enorme, enorme. Não deu nem pra gente andar, né, em todo canto aqui. É tudo muito limpinho, tudo muito organizado. As piscinas, como eu mostrei pra vocês, são limpinhas. A alimentação nem se fala, né? A gente tá amando, é muito gostosa a comida. O atendimento também eu gostei muito. Só teve dois pontos assim que eu achei um pouco negativo, que tipo, ficou um pouquinho a desejar. Primeiro lugar é quando a gente entra em contato com eles, né, através do Zap. É uma demora danada. Acho que 2 dias antes da gente vir pra cá, meu filho tinha entrado em contato com eles, porque é uma rede de hotéis, se eu não me engano são 3, né, em lugares diferentes. E quando a gente chegou aqui, foi que responderam a mensagem deles, do meu filho, né, então tipo, fica a desejar mesmo, né? Então, precisaria melhorar mais nisso, né? Que a gente quer saber, quer combinar tudo direitinho, né? Que a gente quer contratar o serviço e tudo. Apesar que já estava contratado, mas eu achei que falta um pouquinho a desejar nesse sentido aí. Aí, para poder a gente entrar em contato, a gente teve que ligar e tudo para poder deixar tudo ok. E quando a gente chegou aqui, foi que as mensagens do Zap chegaram. Então, tipo, fica a desejar, né? Nesse sentido. Teve outro ponto também, ah, lembrei, que eu não, por Deus que eu não contratei, que foi a sauna. Eu achei aquela parte ali da banheira, como vocês viram, que não é que tá sujo, né, gente? Mas aquela parte ali fica muito amarelada, esverdeada, aí eu achei que eu não tinha coragem de entrar ali, não. Porque eu acho que tava um pouco sujo ali naquele sentido. Tava até reservado para alguma família ou algum casal por lá. Mas enfim, né, só para vocês entenderem que não é, acho que não existe um lugar 100% perfeito, né? Eu acredito que nós sempre temos que melhorar em algo, mas fora isso aí, gente, sério, impressionado. E se eu voltaria aqui novamente, sem sombra de dúvidas, né? Porque eu gostei muito, muito, muito mesmo. Nossa, nota 9,5. 9,5 aqui para esse hotel, é muito maravilhoso, bem familiar, muito gostoso. Nossa, top, viu? Muito top, super recomendo sim, tá bom? E é isso, meus amores, espero que tenham gostado aí do vídeo, fiquem todos com Deus, cheiro bem grande e até o próximo. Tchau, tchau!